Braço a cabeça, braço a cabeça. Ó, você ganha esse ritmo aí. Isso, de frente pra ele, de frente, você tem um. Isso. Ganha esse ritmo, ganha esse ritmo. Isso, continua, o joelho aí não tem. Dá a mão com mão, mão com mão, liga, não é pra passar ainda, dá só a mão com mão. Coloca o ombro mais pra baixo, pressão. Liga, vira aqui pra cá. Isso, continua aí. Vai do baixinho. Ele vai ter que tomar uma barrigada, ele vai abrir a guarda. Não perde mão com mão e não solta a cabeça. Isso, ó. Quando desce, vai pôr o joelho direito lá no chão. Isso, não perde a esgrima. Aí, ganha a esgrima de novo. Puxa a manta, puxa a manta. Vira. Aquela esgrima vai ter que ganhar. Volta a perna esquerda pra trás. O joelho lá na barriga dele. Volta. Isso aí. Ele vai te dar uma barrigada pra raspar. Continua. Continua. Liga, com a mão direita, tem que ganhar essa esgrima. Ou uma tamanha dele. Isso, fica aí. Pega a perna dela. Continua aí. Arruma o pé esquerdo aqui, ó. Vai abrir. Isso. Tá aí. Não, é, passa ela um pouquinho. Continua com o joelho aí. Aí. Isso. Hora que der, ganha esgrima aí com a mão direita, tá? Pega a perna dela. Isso, não deixa esgrima na sua perna. Continua aí com o joelho. Desce tudo, vai. Vai virando ele, vai virando. Boa. Boa, vai, ó. A mão direita aí, ganha esgrima, ganha esgrima, ganha esgrima ali. Ganha esgrima aí, aí não perde mais essa esgrima, ainda vai com o mão. Ó. Ganha esgrima. Lembra da pegadinha no ombro lá? Não pode soltar. Volta a perna esquerda lá pra trás. Volta a perna esquerda. Isso. Ganha esgrima, ó. Não perde mais mão com mão. Vai subindo o joelho montando. Sobe o joelho montando. Se ele virar o quadril, aí você vai passar por cima. Sobe montando. Isso. O joelho esquerdo tem que ficar travando o quadril. Fica de lateral com ela. Ó, isso. Não perde o joelho. Basta, isso. Vai quebrando, ó. A guarda tá aberta. O joelho direito vai subir montando no chão, aí. Quebra pra cá agora. Sobe. Puxa. Quebra. Não pode perder a esgrima, hein? Isso, calma aí. Esquiva. Baixinho. Boa. Aê, boa. Baixinho. Boa, calma aí. Passar. Fecha, boa. Tá, ele vai ter que levantar aí agora. Fica calma, mata a manga. Estica. Cuidado. Estica o próximo. Próximo, tá tranquilo. Passa, ela vai aqui, você vai passar. Continua ali. Vai, passa. Estica, põe o joelho.